make slime. So I'm gonna need a glue and a spoon. Oh, don't worry. Oh, we'll put it in the wrong way. Glitter. Nails me leave Hadassa. I got it. Mama, put it over here. Stop here. Mama, turn it on. Put it over here. So I actually spilled the thing. Okay, bye. Sorry. I'm sorry, guys. I made a mess. So then we do have that glitter, and we have this. We have peach. This is not good. And golden. I don't know why they both have golden. This is golden. This is activate. Look at the glue. It's a glue color. No, so why does it just go a little and bit? And there is a yellow and orange and brown. And then... So why is this super glittery? Look. Peach doubled. Why is this super little bit fine? Wait, what's the name? Open up the name. So sorry, guys. So let's start. Precisa de mais não. Aí que faz só um, pronto. Não usa a glue todo. See, this is the big one, but I've played it. Wait, let me do something. So now we're gonna. Oh, sorry. Now, see. First, we're gonna stick our shoes. First, then we're gonna get glue. And put it. Use white for a second. White slime. I'm sure it's gonna. This is gonna be. I'm gonna put a little bit, not too much. I'm just gonna put a little bit. You start with the white one, Hadassa. Hadassa, that's too little. Then we're gonna get the white one now. Nice. We're gonna ask that two times. Not that one. Okay, we don't want to. So we're gonna put a little bit more blue because it's yay! I found myself. It's kind of like white, isn't it? Okay, keep going. This is blue already. No, this is purple. Let's put glue. Tá bom, Hadassa. Ok. Can you give me a picture? Tá bom. Uma bagunça dando na mesa. Pra depois sair essa cola daí. Tá bom, Caleb. Agora coloca o active. Você vai colocar algum glitter? Last step.
next Caleb, thing what we're going to need is... What is activator? It's blue. You said that was pink? You said that was purple. How many we put? Vai colocando e vai mexendo. All of them? Olha, vai colocando e vai mexendo. Vai jogar no seu amor. Nossa, você tá com roupa nova, Caleb. É, vai petecar também. Vai lá pra colocar uma roupa velha. Vai colocar... Não, coloca roupa velha. Porque se tocar nessa roupa, acabou. Estraga na hora. Ah, estraga na hora. Pega a roupa velha. Then we do need to put other people first. Oh, look at orange. I actually did it though. It looks so colorful. It's gonna make it like a lot of glitter. Let's put it that. And I'm gonna skip to peach right there. Color peach. Ew! If you put a lot, you will waste the whole thing. I guess I want to do it once a little bit. Because I need some. I'm gonna, then it's going to be golden. Come on. Come here. So I had to change clothes because those clothes were new. Thank you, Pon Karasa. Se vai derramar, vai rápido demais. Tem que ser devagar. I actually dropped some. It's okay. You can grab it with your hand. Too many. It's okay, Caleb. Just mix it. Cuidado, Caleb. Calm down. Then the last thing is only two more colors. Let's put brown. I mean yellow. Oh boy, espera aí, senão fica salvo. Then we're gonna use the last color is brown. Dá lá, cara, o sabão. Tem isso no limão. Não joga lá. What? That's enough now. Eu pego o sabão. Tá bom, só me ajuda. Deixa eu ver uma coisa aqui, ver se melhora. O sabão de lavar roupa acabou? O sabão de lavar roupa? Olha, o sabão de lavar roupa. Olha, tá doido? Estou acostumado com outro. Deixa eu ver uma coisa. Chicken, Hadassa? I don't know. Chicken.
Tava mais grosso. Guys, I'm just putting in glitter. Because I love glitter. Gosh. Pensei que aquele outro ia funcionar. Não sei se vai funcionar, tem que estar aguado. Cuidado. You barely need to do it. Don't do that to mine, girl. Experiências, Sadá. A gente aprende fazendo experiências. But do not do that to mine, girl. Sabe como que a gente aprende? Fazendo experiências. É, vai errando até acertar. A hora if, certa. If you get it wrong, you cannot get it wrong. Podia ter passado. Tá, melhoração. Mas é por causa que tem um produto que você coloca, você tem que colocar água que chama Borax. Não joga na pia, não, não cola aí no monte dessa água. Vamos usar uma coisa aqui. Uma coisa rapidinho aqui pra ela. Tá grossa lá. Você já pôs o X? That fast. When I threw in the sky, it broke just already. Just one hit. Eu vou fazer experiência. Eu tenho que colocar também só um pouquinho pra fazer experiência. Now, what I put? The purple thing? This, mamãe? É, esse daí, esse porco não. Põe um porco não. My flashlight. Deixa eu botar a só um pouquinho, tá? Dá pra pôr um pouco não. Não vai. E aproveita e coloca um pouquinho aqui. Colocou o blue, né? Yeah. If it's white, it's glue. Why you don't understand? What's white? É esse, é por causa que esse negócio não tem a química que esse aqui outro tem. Haleb. O outro torto. Depois glitter, muito glitter. Depois um pouquinho aqui, daí depois. Aí não. The freak? Ah! Olha lá, já virou. Não, não virou ainda não. Vai! Ela tá bem grossa. Agora o seu tá ralo. Guys, I'm just trying to mix it up. Hey guys, mine is barely turning slime, but tem frango aí, acho. Frango. I'm gonna put a little bit more. Uma coisa light. Mas o frango é light. This is how much you need. Mamãe, você quer o chá? Tipo, os maracujá? Quê?
chá, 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 chá. Quero taco, Bel. Ah, não, cara, ninguém vai sair pra comer. Eu sou um taquinho, pra comer. Vou dar um taquinho. Você é uma pessoa. Eu sou um taquinho. Vovó é taquinho. Ai, eu tô de graça, pai. Esse aqui não é bom não, Hadassa. Ele não é quer bom. Não. Porque era já pra virar slime. Ele não tá virando slime. O outro, lembra? Aquele outro.